que desceu do céu. Vou usar aqui a versão IA mais. Essa versão, ela foi extraída da versão revista e atualizada interlinear. E seguindo aquela direção que eu já falei para vocês, saber identificar e separar a perspectiva terrena da celestial, porque foi para isso que o Messias veio para ensinar a gente a discernir essas coisas. Nós devemos entender as palavras do Messias não como algo místico, mas como um simbolismo. Que remete a um entendimento espiritual, a uma perspectiva celestial, espiritual ou mental. Mas nisso não tem nada a ver com misticismo, esoterismo, ocultismo, magia, superstições, tá bom, gente? Foque na realidade, porque quando o Messias fala e dá para nós essa perspectiva celestial usando figuras e símbolos, ele também está fazendo um paralelo com a antiga aliança, como vocês vão ver. Nós vamos começar essa leitura no livro de João, que também é Yahuhanã, capítulo 6, verso 41. Murmuravam, pois, dele os judeus. Olha, quem murmurava do Messias? Os judeus. Quem murmurava do Messias? O povo dele. Quem murmurava do Messias? Os descendentes de Abraão. Por que, gente, nas Escrituras, muitas vezes a gente vai falar assim: aquele que odeia seu irmão é homicida. Muitas coisas se referindo a irmão. Aquele que vê seu irmão passando fome e não faz nada. É pior que gentil. Por que, que muitas vezes a gente vai ver é, essa questão de ser irmão muito forte? Porque, gente, naquela época. Esse povo, eles eram irmãos na carne, de verdade. Olha só como é muito, entendeu? Tem um, um, um sentido muito mais profundo, porque além de ser é, é, ali viver junto, todo mundo naquele lugar, eles eram descendentes de um mesmo ancestral comum. Logo, eles eram todos irmãos mesmo. Só que uns eram ricos, outros eram pobres. E eles estavam vivendo ali como se fosse qualquer coisa. Entendeu? Mandava aprender, tal, né? fazia as coisas lá, não ajudava os pobres, não fazia nada, sendo que todos eles tinham o mesmo ancestral comum. Por isso que, nas escrituras, eles tratam como irmãos. É, o entendimento é bem mais forte que a nossa situação hoje. E aí eles murmuravam. Porque disseram, eu sou o pão que desceu do céu. Por que, que eles murmuravam? Porque o Messias disse isso? Porque eles não entendiam, como vocês vão ver agora. E dizia, não é este, e a o filho de José? Acaso não lhe conhecemos o pai e a mãe? Como, pois, agora ele diz descer do céu? Aqui, gente, já é o povo com visão terrena, zombando do Messias. Por quê? Porque como eles conheciam o Messias na carne, ué, mas ele é, é uma pessoa comum, ele é filho de José, a mãe dele, o pai, os irmãos. Como que ele pode dizer que desceu do céu? Essa é a mentalidade, gente, do ser humano natural. Não é assim conosco? A gente está aqui com as nossas vidas terrenas. O Criador chama, renova, nasce de novo, muda de vida, nos dá uma missão. O que, que o povo de falou? é? o que, que é? O povo aí, era, era, não era fulano que era filha de Cicrano? Como que agora está falando do, das coisas do Criador? As pessoas não valorizam, as pessoas não entendem, entendeu? O chamado celestial. E assim aconteceu com o nosso Salvador. Aí, ruxa respondeu: Não murmureis entre vós. Ninguém pode vir a mim se o pai que me enviou não trouxer. E eu ressuscitarei no último dia. Tá vendo? E o Messias falando aqui, o povo não entendia nada. Por quê? Porque ele já estava falando de forma celestial, deixando já a mensagem para a posteridade. Está escrito nos profetas: Olha aí o Messias usando a antiga aliança. Será que a divindade da antiga aliança. É do mal, gente? As pessoas às vezes não têm né, a capacidade de associá-la com o porque não enxergam, óbvio, que fica procurando conhecimento oculto nas escrituras e se perde todinho, gente. Aqui, Messias usando de referência os profetas da Antiga Aliança. Está escrito nos profetas. Ah, e outra coisa, gente, importante: até o Messias usa como referência as escrituras. Ele não fica falando. Deus me falou, viu que isso e aquilo outro. Deus me contou que Judas vai me trair. Ele nem ele fez isso. Por que que você acha que as pessoas hoje aí faz isso? Pura soberba. Está atribuindo a si mesmo uma virtude que não tem. Ai ó, o Criador é meu brother, ele me revela as coisas. Só isso já tá errado, gente. Já é uma grande evidência que a pessoa tá buscando glória própria. Quem busca a própria glória, ele não está com a verdade. Porque é isso que o Messias ensinou. Agora, quem não busca a própria glória, mas a glória daquele que enviou, nesse não há injustiça. O Messias seguia isso e fazia isso, e ele era o próprio filho do Altíssimo. Se ele fez assim, quanto mais nós? E ele diz: está escrito nos profetas. E serão todos ensinados, por quem? Por Yahweh, pelo Pai. Portanto, todo aquele que, da parte do Pai, tem ouvido e aprendido, esse vem a mim. Olha aí o Messias já testificando da antiga aliança e do, da divindade da antiga aliança. Então, teoria, heresia, que fala que a divindade do Antigo Testamento é mal, gente, tá fora, tá bom? E todos aqueles que seguem esse. Padrão aí, ai, porque o Deus da antiga aliança faz guerra, faz isso, faz aquilo, né? Esse povo todo aí também, gente, ó, tá tudo na heresia tá cego. Tá buscando é, ser mais, se compadecer mais da, das coisas do que o próprio Criador. Isso já é o pecado, por isso que, né, vai, vai, por isso que tá condenado, gente. As pessoas acham que condenado é só o quê? Matar, roubar, mas não, só. De eu achar que eu sou, que eu tenho mais misericórdia, que eu tenho mais compaixão com, com as pessoas ali que sofrem do que o criador, gente já é pecado, acabou, entendeu? Então tá aqui, todos serão assinados pelo criador. Portanto, todo aquele que da parte do pai, tem ouvido e aprendido, aqueles que aprenderam a antiga aliança do jeito correto, remanescente, esses vão acreditar no Messias, esses vão reconhecer no Messias a antiga aliança. Simples, né? Paulo. Trata dessas coisas. As pessoas não entendem o que Paulo diz porque não tem a visão espiritual. Mas Paulo fala as mesma coisa que o Messias disse, só que explicando, né? Explicando mais detalhadamente esses paralelos da antiga aliança com a nova. Perspectiva terrena e celestial. É isso que Paulo faz. Só que as pessoas não entendem, porque elas não entendem a perspectiva celestial e terrena. Para elas, terrena, junta com espírito e tal, faz uma salada de fruta aí. Por isso que não entende, tá? é Paulo explica direitinho. Exatamente o que o Messias veio explicar também. Continua o nosso Salvador. Não que alguém tenha visto o Pai, salvo aquele que vem da divindade, vem dele. Este o tem o visto. aí aqui outra né outra parte que muitos entram em contradição é falou que ninguém viu mas será que Moisés não viu será que outra pessoa não viu e tá tá, tá aí começa né, porque fala que viu a face do criador e aí começa porque porque só entende em uma perspectiva da Terra o ver como ver alguém e não também como estar na presença panim é, é significa Presença também é traduzido como face. Entendeu? É traduzido como face das águas. A face das águas é uma pessoa? Presença é uma pessoa? Não necessariamente, né, gente? Por isso tem que saber interpretar. E por isso que cada interpretação também vai depender do seu contexto. Tá? Porque é a mesma coisa a gente falar manga. Manga de quê? Né? Toda interpretação precisa do seu contexto. Então aqui o Messias está usando um contexto de ver em sua glória, em sua glória total, ok? Em verdade, em verdade vos digo, quem crê em mim tem o quê? Tem a vida eterna. Qual que é a promessa? Vida eterna. Acabou. Quem crê em mim tem a vida eterna. Essa é a promessa. Eu sou o que? O pão da vida. O Messias será que ele é um pão? Ele é um? A figura de um pão? Ou ele é um ser humano? Ele é um ser humano. Então pão é o quê? É uma figura, não é? Ele está fazendo uma analogia de pão que come da vida ao corpo físico com um pão que é ele para dar vida no corpo espiritual simples assim, porque pão é uma figura de que alimento que dá vida, porque se você não come você morre, entendeu? Essa é a analogia. E assim também é em várias outras partes da palavra. Assim é nas profecias. Assim é nos sonhos. Assim é nas parábolas. Cabe nós sabermos identificar porque o criador segue um padrão. Quando o criador fala Usa essa vara de medir, o que, que ele tá ensinando pra gente? Ele segue um padrão e um modelo, pra gente aprender a entender o modelo. Não é assim, cada hora é uma coisa. Ah, uma hora a visão é literal, a outra hora a visão é parábola. Uma hora é isso, outra hora é aquilo. Não, o criador não é assim. Ele dá um modelo, e desde então a gente segue esse modelo, entendeu? É assim, ó, visões, sonhos profecias e parábolas, elas devem ser compreendidas como no sentido figurado. Esse é o padrão. Mas que apontam para um acontecimento literal. É como a gente vê nos sonhos de José, é como a gente vê nas visões dos profetas, OK? E também nas parábolas. E nós devemos seguir esse padrão. A gente não pode interpretar a parábola como algo real. Nem interpretar visões como algo real, porque nós devemos seguir um padrão. E a figura para isso é a vara de medir. Quando o criador fala pega a vara de medir para medir, ele está nos dando uma direção para seguir um padrão. A vara de medir, ela segue uma numeração que ela vai ser sempre daquele jeito. Por isso, vara de medir, ok, gente? Esse é o entendimento. O Criador segue um padrão. Se ele segue um padrão, nós devemos também acompanhar esse padrão, ok? Interpretação: para sonhos, parábolas, visões, devem seguir um padrão. São símbolos, mas que apontam para acontecimentos, literais. Ok, gente? Agora, testemunho é diferente: o testemunho é o acontecimento na realidade. É diferente de visões, parábolas e sonhos, ok gente? É assim que nós devemos seguir para que a gente, né, esteja aí é, interpretando a palavra, né, da forma mais sábia e seguindo aí a ordem das coisas, porque o Criador, né, é uma divindade aí que gosta de ordem, de organização, né? Basta olhar aí toda a criação, ok? Vossos pais comeram maná no deserto e morreram. Olha, esse verso aqui, ele explica tudo: a questão do terreno e do celestial. O Messias está ensinando aquele povo, perspectiva terrena, que é o que o pessoal estava acostumado, da celestial, que é ele como revelação. E ele diz: Vossos pais comeram maná no deserto. Eles não comeram maná? E o Messias falou que eles morreram. Ou seja, o alimento que vocês estão pensando aí, que é do, do, do passado, que vocês acreditam que, o seu, que o, os vossos pais comeram, esse alimento aí, eles comeram, mas eles morreram. É o pão da terra, mas que foi dado pelo Criador no passado. Mas era para alimentar o corpo vivo, ok? Por isso que eles morreram depois. Já este, em relação a ele mesmo, este é o pão que desce do céu, para que todo aquele que dele comer não pereça. Aqui é interessante, gente, porque do jeito que está escrito aqui, este, ele se referindo a si mesmo, também é a mesma coisa que aconteceu lá em Pedro, né? Tu és quefa, tu és pedra, pedrinha. Né? E sobre esta pedra, apontando para si mesmo não, e não para Pedro, edificarei a minha igreja, entendeu? Faz essa, essa separação aqui. Ele fez analogia de Pedro sendo pedrinha com ele sendo pedrão na rocha. O Messias é a pedrona, é a rocha. Okay? Mas Pedro seria a pedrinha. Por isso que o Criador levantou Pedro ali como a liderança ali dos apóstolos para pregar o evangelho aos, aos da circuncisão. Como o criador levantou Pedro como liderança, gente era de se esperar que Pedro, que fosse o chamado para ter testemunho, o que da conversão do gentio, né? Foi ele que testemunhou que o criador estaria recebendo gentios dentro da fé. Ok? Foi por meio dele, por que? Porque ele era a liderança. Ele foi o responsável para contar para todo mundo. Olha, o criador está aceitando gentio, porque eu vi. Aconteceu isso, isso e isso de forma sobrenatural, e eu vi o pessoal recebendo o Espírito Santo, o selo do Espírito Santo, por meio do dons de, de idiomas que tinham naquela época. Pedro foi a liderança disso. Mas depois, o Messias chamou Paulo, ok? E Pedro ficou é, é, incumbido de pregar o evangelho aos da circuncisão, ou seja, os judeus, e Paulo aos da incircuncisão. Ah, mas quer dizer que isso, assim, não pode ter pregado para ninguém mais? Não, gente, porque Paulo também pregou em sinagoga lá. Pa Paulo também pregou para judeus, tá bom? Mas ali, isso daí é para a gente entender ali o chamado de cada um. Tá? É a mesma coisa, eu tenho o meu chamado de propagar o um nome, mas eu também posso falar de outras coisas, tá bom? Este é o pão que desce do céu, para que todo o que dele comer não pereça, não morra. Ah, então quer dizer que quem acreditar no Messias não vai morrer na carne? Né? Porque, gente, tá vendo como as pessoas podem interpretar do jeito que quer? Mas não, o Messias está explicando aqui perspectiva celestial. Entendeu a importância da gente compreender perspectiva terrena da celestial? Porque quando a gente consegue discernir uma da outra, a gente vai ler a palavra e não vai misturar tudo. Não vai transformar as coisas em heresia, porque a gente já sabe discernir uma da outra, e a gente vai levar aqui perspectiva celestial, aqui o povo entendia na perspectiva terrena, e vai ficar mais fácil de compreender a palavra. Então, aqui o Messias está usando o quê? Perspectiva celestial. O Messias usa perspectiva terrena para explicar figuras né, de perspectivas terrenas para explicar é, assuntos e realidades espirituais. Da mesma forma que são parábolas, sonhos, profecias. Ok? Aí ele continua. Eu sou o pão vivo. Ó, oh, pão vivo. É interessante, né? Porque diz pão vivo, por quê? Porque ele não tá falando do pão que é o pão perecível feito de farinha. Mas ele é o pão, o pão vivo, que vai te dar alimento para o espírito que desceu do céu, se alguém dele comer, se alguém se alimentar do Messias, das coisas que ele falou, das palavras dele, da sabedoria dele, viverá eternamente. E o pão que eu darei pela vida do mundo é a minha carne. Aí pronto, aí aqui já com, o povo fica tudo doido, né? Aí um vão levar no literal, ai como assim? Tá falando de canibalismo? Tá falando porque naquela época aqui, como vocês vão ver na continuação desse dessa narrativa aqui, os judeus pensaram isso mesmo. E aí ficaram escandalizados, porque eles só tinham a mente nas coisas da terra. Por que, que os fariseus eles não conseguiam cumprir a lei mesmo dizendo que cumpria? Porque ele lia, eles liam a letra e interpretavam aquilo ali tudo ali no literal, sem, sem um entendimento das coisas interiores. Por isso que por fora parecia santidade, mas por dentro era podre. Entendeu, gente? Por que, que as pessoas entram no legalismo? Porque só conseguem enxergar na letra ali, do jeito que interpretam. Eles não conseguem internalizar o ensinamento e as leis. Não internaliza. E aí interpreta pela letra e acaba virando uma abominação. E é por conta dessas interpretações que as pessoas têm muitas vezes o Criador por mal. É por causa dessas interpretações que os fariseus envergonhavam o Criador. E o mesmo acontece em nossos tempos. Em todos os tempos. Então, o que, que o Messias está falando aqui? Vamos entender que tem muitas figuras. Pão vivo, já expliquei para vocês. E a carne dele. Qual que é a carne dele, gente? É a que seria sacrificada. Na antiga aliança, os sacrifícios né, tinha alguns sacrifícios que os sacerdotes podiam comer também eram carnes santas então tem aí essa, esses paralelos também é a carne do sacrifício ok e aí disputavam pois os judeus entre si dizendo como pode este dar-nos a comer a sua própria carne olha a mentalidade na terra olha a mentalidade o mesmo aconteceu com o Messias e Nicodemos quem lembra é necessário nascer de novo? O que que Nicodemos falou? Como é possível um homem já adulto nascer de volta do ventre da mulher? Tava com a mente na terra só nascimento que do ser interior, o que a pessoa é por dentro, coisas que não morrem. Se eu perder o meu corpo, o que vai sobrar? Entendeu? Então respondeu lhes ruxa Vamos ver o que ele respondeu. Em verdade, em verdade eu vos digo: se não comerdes a carne do filho do homem e não beberdes o seu sangue, não tendes vidas em vós mesmo. Prontas, daqui é o prato cheio, né? Para os misticismo, é o prato cheio para os esoterismo, é um prato cheio até para esse povo, né? Das macumbin e tal. Cada, gente, cada um pode fazer o que quiser com a palavra das escrituras, se não entender de forma correta. Olha só, olha só, imagina a cabeça daquele povo que só enxergava tudo de forma literal. Imagina como não estava a cabeça deles, vendo o Messias falando esse tipo de coisa. Mas era de propósito. O que, que o Messias falou? Por isso que fala em parábolas, por isso que falo em figuras, para que, vendo, não vejam, e ouvindo, não entendam. A carne no Messias era a carne do sacrifício, o sangue do Messias era o sangue derramado de forma expiatória. O que que fala lá na antiga aliança? Que tudo era santificado por meio da aspersão do sangue. Quem comer da minha carne e beber o meu sangue tem a vida eterna e eu ressuscitarei no último dia. Entendeu agora a figura, gente? Será que os, os fariseus estavam compreendendo? Não. Por isso que eles tentaram matar. Ó. Quem é esse doido falando essas coisas? Blasfêmia, vamos matar. Mesma coisa hoje, gente. As pessoas não entendem as coisas do espírito, a perspectiva espiritual, e fica achando que os outros é que é herege, Porque interpreta ali, segundo a letra, sem a vivificação do espírito. Mesma coisa os fariseus. E aí o Messias continua. Pois a minha carne é verdadeira comida. Qual que é a verdadeira comida? É a comida que vive e o espírito. Essa é a verdadeira. Qual que é a verdadeira vida? É a vida que dura para sempre. É a vida do corpo? Essa minha vida? Não, é a vida que dura para sempre. É a vida eterna, é a vida verdadeira, gente. Essa vida que a gente vive aqui nessa carne não é a verdadeira. porque quê? Porque ela morre, ela acaba, já era. A vida verdadeira é a vida eterna. O tabernáculo verdadeiro é aquele que Moisés copiou. O povo acha que o tabernáculo é o que da terra. Não, gente, é. Moisés copiou um modelo que havia nos céus. Esse é o verdadeiro tabernáculo. Por quê? Porque, não, porque a representação do, do Criador não está em coisas perecíveis, mesmo o ouro sendo não perecível, né? Praticamente, não está ali naquele objeto, mas é a realidade. Por isso que a realidade, gente, é o espiritual, não é o terreno. As pessoas que estão presas na Terra acham que a realidade é essa carne terrena e aí interpreta tudo errado. Não, porque a, a, a vida eterna é a gente se perpetuar por meio dos descendentes. Esse é o entendimento humano terreno. Porque é só isso que eles conseguem compreender. Tem uma aparência de verdade? Tem. Como tudo que é da Terra, tem. Mas é isso que o Messias vem ensinar? Não. Porque a realidade não é a matéria que se corrompe e morre. A realidade é aquilo que dura para sempre. Entendeu, gente? É difícil, né? Porque a gente não vê. Então as pessoas acham que o que a gente não vê é que é o falso. O que a gente vê, a matéria é que é o verdadeiro. Tá vendo como inverte tudo? Por isso a importância de se compreender perspectiva celestial e discerniela da terrena, porque às vezes elas vão estar juntas da mesma forma que nós também somos parte celestial e parte terrena. Celestial no sentido de temos o selo do espírito, mas também estamos habitando em um corpo corruptivo. mas na consumação de todas as coisas, nós Teremos um corpo glorificado, que é o corpo físico que não está mais sob a maldição do pecado. É a consumação do novo nascimento. O novo nascimento se dá pelo espírito, pelo selo, interiormente, ainda que exteriormente o corpo esteja se corrompendo dia após dia. Não é isso que Paulo ensina, gente? Mas com a consumação das, de todas as coisas. A gente vem e recebe os, os corpos em glória. O novo nascimento em corpo glorificado, gente, é a consumação, ok? É só a consumação. Mas a aliança já foi feita, que é da mesma forma que acontece o casamento. O casamento, ele não se dá pela consumação. Como muita gente tem ensinado erroneamente aí. Tem gente que fala assim: ah, casamento é quando. faz o negócio lá. Não, gente, não é tá errado. Isso daí é a consumação. O casamento, ele é antes, ele é pela aliança e pelo compromisso. Entendeu? A mesma coisa é no novo nascimento. Primeiro o criador te renova por dentro, te dá a aliança, te dá o selo, depois ele consuma com o corpo glorificado. E assim, como no casamento, né? A consumação é o ato, né? O ato sexual. Quando a pessoa não faz aliança, mas consuma o ato, não é considerar casamento, mas fornicação. Por que, que é fornicação? Porque é realizar o ato sem ter uma aliança e um compromisso, entendeu? Porque senão a gente não haveria fornicação, né? Tudo seria casamento. Então cuidado com quem ensina as coisas erradas. Quem ensina dessa forma também está presa numa mentalidade da Terra. Que é o quê? Só entende a parte do, da consumação da carne, mas não entende a aliança. A aliança envolve algo que não é materializado. É algo interior, uma aliança interior. É um compromisso. Tá vendo? É imaterial. Entendeu, gente? Precisamos ter sabedoria para entender essas coisas, porque elas estão evidentes e são coisas simples de entender. Mas a nossa mente tem que ser mudada, o Criador tem que mudar a chave para a gente enxergar essa simplicidade aí que eu estou falando para vocês. Gente, o que eu estou falando para vocês é a coisa mais simples que tem porque está tudo aqui. Desde que a gente entenda claramente essa questão da perspectiva celestial e terrena. Se o Criador abre nossos olhos para isso, acabou. A gente vê aqui ó, coisa mais simples do mundo, gente. E isso se converte em sabedoria. A gente aplica em tudo na vida, gente. Aplica em tudo na vida. Aí continua: quem comer a minha carne e beber o meu sangue permanece em mim e eu nele. Assim como o pai que vive me enviou, e igualmente eu vivo pelo pai. Espera aí, vamos ver aqui. Como que o Messias vive? Vive pelo Pai. O Messias vem, nome, vem o nome do Pai. O Messias vive pelo Pai. Será que o Messias é o Pai? Não, ele vive pelo Pai. Ele é um gerado do Pai. Ele não é criado, ele é um gerado de, né? É igual a um filho. Você não é seu pai, mas você é gerado do seu pai, você é uma parte do seu pai. Nós não, nós somos filhos de adoção. Por quê? Porque nós não temos a mesma natureza do pai. O filho tem. O filho não nasceu com a inclinação inerente da queda. Ele nasceu em um corpo corruptível, sujeito às tentações. Mas a natureza dele não é igual a nossa, corrompida é, e sob a maldição do pecado. Entendeu a diferença? Por isso que essas pessoas que querem se comparar ao Messias, e ainda dizem assim: ai, falar que o Messias é pré-existente em nós, não, é como usar duas medidas. Aí, ó, olha só como cada um vai interpretar e usar conceitos bíblicos para o que quiser. Tá vendo? Cada um vai usar termos bíblicos, conceitos bíblicos para justificar as próprias ideias e heresias. Vai Para quem não entende, vai ter aparência de verdade. Por isso, gente, que é importante o que estude as escrituras, está aí, olha que benção as pessoas poderem ter escrituras para que, na sua humildade, possam pedir direção do Pai. Me mostra, me confirma aquilo que a pessoa está falando, me mostra. Eu não sei de nada. Primeira coisa, premissa básica para o pai ensinar. Eu não sei de nada. Tudo que eu aprendi é do mundo. Eu não quero as coisas do mundo, quero de ti, pai. Me dê alimento sadio provindo de ti, o manado alto. É isso, gente. Agora não, as pessoa pega os alimentos da rua, né? Os alimentos da rua, lá das feiras, lá da feira de, da Índia, né? Que vocês já viram o vídeo? Pessoal lá na Índia cozinhando, então pega aqueles alimentos lá e vem é, querer pegar aqueles alimentos e, e comparar com as coisas da Bíblia. É isso que eu enxergo. Quando as pessoas têm uma bagagem do mundo, ai ah, sei de tudo, ai pessoa li livro tal para depois vir falar da palavra, como se a Bíblia se interpretasse desse jeito. Gente, dica para vocês: vocês não precisam de nenhum livro, vocês só precisam da Bíblia só isso e aí com o tempo são vocês que vão ensinar o pessoal que escreve livro as coisas da Bíblia entendeu quanto mais livro a gente vê de fora sem saber da Bíblia mais entendimento errado a gente vai ter ok continua assim esse eu já li né é também quem de mim se alimenta por mim viverá este é o Pão que desceu do céu, este quem? Ele mesmo, devia estar apontando para ele, né? Em nada semelhante àquele que os vossos pais comeram e com tudo morreram. Olha, ele fazendo analogia: maná lá do tempo do, do de Moisés e o Maná. Ele tá vendo? Ó, eu sou Maná, que eu não sou igual o Maná do passado. Eu sou o maná do céu, o, o, o maná que vocês conhecem aí da terra, eu não sou igual a isso. Olha aí o Messias ensinando perspectiva terrena, maná lá do Moisés, e ele perspectiva celestial. Tem nada semelhante àquele que os vossos pais comeram, e contudo morreram. Quem comer este pão viverá eternamente. Que pão? Ele, o alimento celestial. O Messias, o Evangelho. Por isso que, gente, quem nega o Evangelho está negando o alimento que dá a vida eterna. É por isso que as pessoas não conseguem ter vida em si mesmas, elas só têm a vida que é deste mundo, entendeu, gente? Por isso que as pessoas só buscam as bênçãos deste mundo. As pessoas dão valor às coisas deste mundo, acha que benção é ser próspero neste mundo? Acha que benção é ter muito filho neste mundo? Acha que vida eterna é o quê? É passar o seu gene de geração em geração e geração para sempre neste mundo? É assim. Só conhece as coisas deste mundo. E o Messias não é isso. Então, quem está negando o evangelho, gente, normalmente vai, vai caminhar para o outro lado. Assim são os judeus que não crê no Messias, assim são as pessoas que estão negando Paulo, estão negando os Evangelhos, porque a mente deles não está no reino, está na terra. É só enxergar, gente, está óbvio, meu Pai do Céu. Não precisa revelação, não precisa descer o inferno, não precisa subir ao céu, não precisa nada disso. Está aqui nas Escrituras. Só basta ter olhos que enxergam. Meu desejo é que o Pai, gente, faça esse milagre na vida daqueles que Ele tem trazido e abra o olho, só isso. Não é ler livro, não é iniciação, não é nada disso. Não é conhecer os mistérios, é abrir o olho. Pai, abre o Pronto. Se fizer isso, não precisa mais de livro, não precisa de nada. É só você e a Bíblia e a glória do Altíssimo. Continuando aqui, vou ler de novo, porque essa parte é muito boa. Este, Messias, Evangelho. Evangelho e Messias, gente, é a mesma coisa. Tá? Então, quando na Bíblia a gente lê lá, anti-Messias, é anti-vida eterna. De certa forma, é anti-Evangelho entendeu muitos têm se feito anti Messias a gente pode também ver isso como muitos têm rejeitado o evangelho só que gente volta a repetir né rejeitar o evangelho não é só falar que não gosta do Messias que não gosta de Paulo que não gosta não é acreditar em um falso Messias quem acredita em um falso Messias seja de um lado ou seja do outro Seja o povo que acha que Messias é permissivo com pecado, ou seja do, no outro lado oposto, que acha que o Messias é só da terra, que o Messias é, é só da Torá, que o Messias, entendeu? Quem, esses opostos, ou que né, o Messias dos judeus, que ainda vai vir, essa bagunça toda, quem acredita em um falso Messias também acredita num falso evangelho. E é anti-Messias também. Entendeu, gente? Estas coisas disse a ruxa quando ensinava a Oni, na sinagoga de Cafarnaum. E aí, gente, para concluir aqui, muitos dos seus discípulos, tendo ouvido tais palavras, disseram: Douro é esse discurso, quem pode ouvir? Está vendo? Não compreendiam as coisas do alto. Imagina, você só entende ali do, do pão que você come, coisas da terra, e aí chega alguém e fala. Eu sou o pão que desci do céu. Vocês têm que comer minha carne, vocês têm que beber meu sangue. Imagina lá o povo. E é por isso também, gente, que também tem a zeresia dos essênios, né? tem a zeresia do povo que excedeu essas palavras numa espiritualidade exagerada, numa espiritualidade mística, esotérica. O povo é sempre assim. né? Eles pegam a, a, os conceitos e fazem o que quiser deles. Mas é simples aqui, tá? Não precisa, não precisa mistificar nada, é só a gente entender os simbolismos e compará-los com a antiga aliança. Né? Mas os discípulos aqui, esses aqui, que tinham só um entendimento né, terreno, aliás, nessa época todos os discípulos só tinham entendimento terreno que o Espírito Santo ainda não tinha vindo. Por isso que Pedro errou, por isso que Pedro negou o Messias, por isso que Pedro só cogitava das coisas que são da terra e o Messias chamou ele de Satanás, tudo isso, gente. Porque só entende coisas em perspectiva terrena. Ok? O Messias veio ensinar. Perspectiva celestial. Eu sou o pão que desce do céu. Eu sou o pão que dá a vida eterna. Ok? E aí o povo não estava, né, entendendo isso. É nossa que discurso duro, né? Tem que comer a carne, comer o sangue, né? Quem pode ouvir isso? E aí a ruxa, sabendo por si mesmo que eles murmuravam a respeito de suas palavras, interpelou-os: Isto vos escandaliza, gente? O nosso Messias, ele é de uma sabedoria e de uma de uma conduta que vocês não têm noção. Ao mesmo tempo que ele estava revelando essas palavras, né, difíceis das pessoas compreenderem, porque ele sabia que as pessoas não iam compreender, mas ele tinha essa missão de revelar as coisas celestiais, mesmo sabendo que o povo não ia compreender, mas era para dar testemunho para a gente entender, para que depois a gente entendesse isso por meio do espírito. Ele, né, ele tinha uma classe, uma conduta assim perfeita, uma sabedoria, né, que ele chegou e chegou e falou: isso vos escandaliza? Vocês ficam escandalizados com isso? Eu falar que vocês têm que comer minha carne, beber meu sangue, que eu sou o pão do céu, que eu não sou igual o maná que seus pais comeram. Isso daí deixa vocês escandalizados. Muitas, muita gente hoje também fica escandalizada, né? Quando a gente fala de, de coisas da Bíblia que elas não compreendem. né? Principalmente as coisas do Espírito. Quando a gente fala sobre novo nascimento, as pessoas não entendem, fica escandalizada. cada um vai interpretar novo nascimento do jeito que quer, gente. Eu já ouvi cada coisa por aí povo do judaísmo aí, legalista vai, vai entender o novo nascimento. Ah, não, o novo nascimento é na seda do líquido amniótico da bolsa que estoura, nasceu da água. Entendeu? Cada um vai interpretar do jeito que quer. E aí, quando você interpreta pelo espírito, as pessoas se escandalizam, porque não entendem as figuras. E aí ele diz, que será, pois, se virdes o filho do homem... Subir para o lugar onde primeiro estava? Tá vendo? Aqui, gente, celestial. Ele está ensinando aqui: ó, vocês se escandalizam com o que eu estou falando? Então, o que, que vai acontecer quando vocês me virem subindo aos céus? Porque ali é o que? Ver o Messias subindo ao céu é a junção de todas as coisas, do, do, do que está né, do terreno junto com o celestial, o sobrenatural. O que, que vai vocês? Será que vocês vão se escandalizar? Igual quando o Messias andou sobre as águas, vocês vão se escandalizar. Porque, gente, nós temos a mente terrena. O Messias não. Então, para ele, os milagres faziam parte da realidade dele também. Por isso que ele também fala: ó, a fé. Se vocês tiverem fé, muitas coisas acontecerão. Olha o Messias ensinando aí o poder da fé também, perspectiva terrena, junto com a celestial, para a gente compreender todas essas coisas. Mas, lembrando, sem colocar entendimento místico e esotérico. Gente. É a gente ter uma compreensão que, para o Criador, existe o natural e o sobrenatural. E o sobrenatural também está relacionado com o espiritual e celestial. Parece difícil, né? Mas é algo que nós devemos aprender, buscar aprender de glória em glória. Então a gente tem uma mente natural. O Criador envia o Espírito para nos guiar no caminho da luz. E aí, gente, de glória em glória nós vamos crescendo. A mesma estatura do Messias, a saber, conhecendo as coisas que ele conheceu, entendendo as coisas que ele falou e aumentando a nossa fé no sobrenatural. Que não é místico, mas é um fato, porque quanto mais você crê que o Criador existe e é verdade, mas também não é essa, esse misticismo aí, e você aplica isso na sua vida, mais você vai considerar natural o sobrenatural. Entendeu, gente? Parece difícil de entender, né? Mas quanto mais vocês forem lendo as escrituras, vocês vão compreender sem que é, sem precisar, né, de alguém tentando explicar essas coisas em palavras.